Seja muito bem-vindo ao canal Apologia com P, eu sou o pastor Paulo Sérgio Batista e nós hoje vamos dar continuidade às questões relacionadas à Bíblia hebraica, às questões relacionadas ao Deus Elohim. Deus Elohim, que Deus é esse, não é? Muitas pessoas pegam Gênesis capítulo 1 e colocam uma lente, um olhar cristão ou do Novo Testamento sobre o texto de Gênesis 1 e encontram ali na primeira referência a Deus encontrada em toda a Bíblia, uma clara, como eles dizem, referência à Trindade. E por quê? Porque a palavra, a primeira palavra que aparece para Deus no Antigo Testamento, ou seja, em toda a Bíblia, ela é uma palavra plural, não plural somente, mas uma palavra também plural, que é a palavra Elohim. Então, quando a Bíblia diz, no princípio criou Deus os céus e a terra, lá diz, no princípio criou Elohim, os céus e a terra. E essa palavra é uma palavra usada também na Bíblia para deuses. Isso fez com que muitos cristãos, e grande parte da teologia cristã trabalha sobre isso. Eu, particularmente, já defendi essa ideia, então sei bem como ela funciona. Muitas pessoas olham e dizem assim, tá vendo? A Bíblia já mostra Deus trino, o Deus trino, o Pai, o Filho e o Espírito Santo, lá no primeiro capítulo, lá já na narrativa da criação de Gênesis. Logo no começo de tudo, Deus já abre dizendo que é trino. Por quê? Ah, não, porque a palavra é ali é Elohim. E, obviamente, ela é uma palavra plural. Alguns defendem, e essa é a grande base que alguns usam para sustentar esse conceito. Eu quero mostrar aqui que esse conceito é um conceito muito fraco, muito frágil, e não é um conceito que está no texto. Na verdade, é uma ideia que nós pegamos da nossa visão cristã e inserimos no texto, colocando uma lente trinitária ou trinitariana no texto de Gênesis 1. E nós devemos ver o texto dentro daquilo que ele expressa e dentro daquela cultura ou dentro da revelação que está ali claramente estabelecida no livro de Gênesis. Não podemos arrastar o texto até o período do Novo Testamento e depois fazermos ali uma interpretação. Então, primeiro ponto, essa expressão, que é a expressão mais usada para Deus, aliás, uma das mais usadas para Deus na Bíblia, ela é mais usada do que a palavra El, por exemplo. El aparece 238 vezes e nós temos aí a palavra Elohim 2.600 vezes sendo usado na Bíblia. Por que que não dá para nós fazermos uma defesa que ali está falando de Trindade? Porque nós encontramos essa palavra também, que ocorre em Gênesis 1, como mencionei, nós a encontramos para as várias divindades pagãs mencionadas na Bíblia. E não são divindades plurais. Uma divindade única, por exemplo, nós encontramos essa palavra sendo usada para Baal, que era uma divindade singular. Baal Berit, também singular. Dagon, também uma divindade singular. Quemos, também uma divindade singular. Um único deus ali. Ele não estava falando de um panteão de deuses. Não, mas Baal, uma divindade única, usando a mesma palavra que aparece em Gênesis 1, que é uma palavra também plural. E o que é que os especialistas vão falar sobre isso? Ela já é uma palavra que aparece como plural. E aquilo que está ao redor da palavra, que seja o artigo, o verbo que está ao redor da palavra, se ela está no singular, então está falando de uma divindade única e não de divindades. Então, no princípio, criou Elohim, que nós podemos traduzir de forma plural, como no princípio criou deuses, os céus e a terra. Quando essa aparente desarmonia gramatical ocorre, então nós temos que pensar, não, ele está falando de uma divindade singular e não uma divindade plural, ou deuses. Essa mesma construção aparece para as divindades que eu mencionei. Para Quemos, para Baal, para Dagon. E nenhum de nós vai acreditar que essas divindades eram divindades trinitarianas ou faziam parte de algum tipo de trindade, porque não há essa concepção. Aliás, essa palavra também aparece de uma forma muito interessante, não só para deuses ou para divindade. Essa palavra aparece primeiro Samuel, naquele episódio da médium de Endor, que está invocando o suposto espírito de Samuel, que falecera. A mulher diz que vê um Elohim. É a mesma palavra que aparece em Gênesis 1. Ela faz referência ao suposto espírito de Samuel que aparece para ela. Isso deve nos chamar a atenção. Por quê? Porque a palavra Elohim não era usada só para deuses, mas também para fantasmas, para espíritos,
de pessoas, essa concepção do uso da palavra também para esses espíritos, demonstra que não existe uma referência, simplesmente um ser singular, né, um único, ou somente aos deuses. E aí fica a grande questão que alguns debatem até hoje, né? Tá, por que que ela é plural? Alguns tentaram justificar com a ideia de plural majestático, ou seja, a visão de Deus dentro da assembleia dos Elohim, tá certo? Eu vou fazer depois um vídeo sobre isso para explicar melhor para vocês como se via a ideia de Deus e a relação dele com os outros seres abaixo dele, dentro dos panteões, seres até iguais, nos panteões religiosos, dentro dos grupos de divindade. E aí eu vou explicar depois um pouco mais sobre isso. Então alguns diziam, tá vendo, isso aí é um plural, né, de majestade, plural majestático. É como às vezes uma pessoa menciona, né, ou como o rei mencionava, né, nós vencemos, nós conquistamos, nós. E aí ele fazia essa ligação do nós com a divindade. Por quê? Porque eles entendiam que tudo que era feito, não existia uma diferença entre causa e efeito com relação aos deuses. Tudo era causa e efeito divino. Mas alguns tentaram interpretar dessa forma. Hoje é uma interpretação que muita gente já descartou. E aí fica a discussão hoje, em comparação com os textos encontrados em Ugarit, Ebla, onde hoje é aquela região da Síria, não é? Aí dos textos do semítico ou do semita ocidental, nós encontramos nesses textos aí também a ideia de que estava falando mais de uma divindade grandiosa, ou seja, um Deus elevadíssimo, um Deus grandioso, um Deus cósmico, como aparece em Gênesis 1, Deus que cria todas as coisas, não é um Deus de um clã, mas Deus que cria o universo, né? Que organiza o universo, o conceito deles de criar é diferente, totalmente diferente do nosso. Outro dia falarei um pouco sobre isso. Então, Elohim possivelmente está mencionando esse Deus grandioso, esse Deus cósmico, criador de todas as coisas, organizador do caos do início. Isso não tem nada a ver com Trindade. Que Deus nos abençoe, que Deus nos fortaleça e que nós possamos entender a cada dia mais as Escrituras Sagradas para que possamos defender a nossa fé, defender aquilo que nós cremos de uma forma clara, de uma forma inteligente, de uma forma bíblica. Não de uma forma ignorante. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva no canal, ative aí as notificações, divulgue, deixe o seu like para dar relevância ao canal e que nós possamos aí nos próximos vídeos ter a sua companhia para que possamos crescer também juntos na graça e no entendimento do Senhor. Que Deus te abençoe. Fui!